quando o pensador se viu diante de uma grande tempestade. Ele estava sentado num grande veículo e ocupava muito espaço. A primeira coisa que ele fez foi sair do veículo. A segunda foi tirar o seu casacão. E a terceira foi deitar-se no chão. Assim o pensador venceu a tempestade, reduzido à sua menor grandeza. Reduzido à sua menor grandeza, o pensador venceu a tempestade. Tivesse eu uma musa flamejante que acendesse aos céus mais resplandecentes da invenção, o país como palco, o povo como atores, os governantes como espectadores, a fome, a miséria e a guerra rastejariam como cadelas atadas à procura de emprego. Mas perdão por ousar trazer aqui a esta linha um tema tão elevado. Perdão, já que eu, reduzido assim a minha menor grandeza, eu vou representar 1 milhão. Vou permitir que conte como cifras desse elevado número as que forem forjadas por vossa imaginação. Multiplicai um homem por 1000. Formai exércitos imaginários. São vossas imaginações que devem hoje vestir os exércitos, transportá-los de um lugar ao outro, transpor os tempos e julgar os acontecimentos. Assim como uma asa imaginária, a nossa cena voará, ágil, no ritmo acelerado do nosso pensamento. Fazei trabalhar vossa imaginação e pensamento. Imaginai agora a hora em que os ruídos se arrastam discretamente e que as trevas espessas preenchem a vasta nave do universo. De um campo a outro, através do turvo seio da noite, ressoa distintamente o ruído de 2 exércitos. As fogueiras respondem às fogueiras, e através de suas pálidas chamas, percebe-se as faces sombrias, um do outro. Nós não sabemos o que é isso. Um ser humano? Pois ele é o nosso trabalho. Aquele que está enterrado na lama da sua história, aquele verdadeiro, desconhecido por baixo da lepra. O ser vivo, dentro das petrificações. Arrancar as máscaras. Queimar a lepra. Lavar a sua imagem na empedernida merda da sua história. O homem com unhas e dentes, baioneta e metralhadora, emergindo na cadeia das estirpes, no raio do verdadeiro início, reconhecendo a si mesmo, uns reconhecendo os outros, segundo a sua própria diferença. Com a raiz, desenterra do ser humano o humano ser. O que conta é o exemplo. A morte, nada importa. Entre a cidade de Roma e a cidade de Alba, havia luta pelo poder. Contra esses que brigavam, estavam armados os etruscos poderosos. Para solucionar a briga antes do ataque esperado, colocaram-se um contra o outro em ordem de combate, ambos os ameaçados. Os chefes de exércitos colocaram-se cada qual diante do seu exército e disseram um para o outro: como a batalha enfraquece vencedores e vencidos, vamos tirar a sorte? Que apenas um homem lute por nossa cidade contra um homem por vossa cidade, poupando os outros para o inimigo comum. E os exércitos bateram suas espadas contra os seus escudos em sinal de aprovação. E a sorte foi tirada. A sorte determinou que lutaria por Roma um Horácio, e por Alba
um Curiácio. Depois, o Horácio e o Curiácio foram indagados, cada qual diante do seu exército. Ele é, você é noivo, da sua irmã, da irmã dele. A sorte, então, deve ser tirada mais uma vez, mas o Horácio e o Curiácio disseram não. E eles lutaram entre as fileiras de combate. E o Horácio feriu o Curiácio. E o Curiácio disse com a voz desvanecendo: poupe o vencido, eu sou o noivo da sua irmã. Mas o Horácio gritou: minha noiva é Roma. E enfiou a espada no pescoço do Curiácio, sendo que o sangue caiu sobre a terra. Quando o vencedor voltou para Roma sobre os escudos da tropa, sem feridas, jogada sobre o ombro a vestimenta de batalha do Curiácio, a quem havia matado, num cinto a espada da vítima, nas mãos a sua própria espada, cheia de sangue, veio ao seu encontro da porta oeste da cidade, com um passo rápido, a sua irmã, e atrás dele, seu velho pai. Lentamente, o Horácio saltou dos escudos em meio ao júbilo da tropa para receber o abraço da irmã. Mas a irmã reconheceu a vestimenta de batalha do Curiácio, obra de suas próprias mãos, e gritou e arrancou os cabelos. E o Horácio ralhou com a irmã que chorava a morte: por que você grita e arranca os cabelos? Roma venceu! Diante de ti está o vencedor. Mas a irmã beijou a vestimenta de batalha do Curiácio, obra de suas próprias mãos, e gritou: Roma, me devolve o que havia dentro desta vestimenta. E o Horácio, que ainda tinha no braço o impulso com que havia matado Curiácio, pelo qual sua irmã chorava agora, enfiou a espada sobre a qual o sangue daquele que lastimava ainda não havia secado, no peito da chorosa, sendo que o sangue caiu sobre a terra. Ele disse: vá para ele, a quem você ama mais do que a Roma. Isso a toda romana que lastimar o inimigo. E ele levantou a espada duas vezes cheia de sangue para todos os romanos. E o júbilo silenciou. Só das fileiras mais distantes da multidão que observava, ainda se ouviam vivas. Lá, ainda não tinham percebido o terrível. Quando, em meio ao silêncio do povo, o pai chegou perto de seus filhos, tinha apenas um filho. Ele disse: você matou a sua irmã? E o Horácio escondeu a espada duas vezes cheia de sangue. E o pai do Horácio olhou para a espada duas vezes cheia de sangue e disse: você venceu. Roma reina sobre Alba. E chorou pela filha com o rosto encoberto. Estendeu sobre a ferida a vestimenta de batalha do Curiácio, obra de suas próprias mãos, sangrando pela mesma espada. E abraçou o vencedor. Juntaram-se então os Horácios, os lictores, separaram com chicote e machado o abraço, tiraram a espada da vítima do cinto do vencedor e das mãos do assassino a sua própria espada, duas vezes cheia de sangue. E um dos romanos gritou: ele venceu! Roma reina sobre Alba! E um outro romano respondeu: ele matou a sua irmã! E romanos gritaram uns contra os outros: honrem o vencedor! Executem o assassino! E romanos empunharam a espada contra romanos na luta, se como vencedor deveria ser honrado ou julgado como assassino o Horácio.
os lictores separaram os que brigavam com chicote e machado e convocaram o povo para uma assembleia. E o povo elegeu dois dos seus para fazerem justiça sobre Horácio e colocou na mão de um deles o louro para o vencedor e na do outro o machado de execução destinado ao assassino. E o Horácio estava agora entre o louro e o machado. Mas o seu pai, o primeiro prejudicado, colocou-se ao seu lado e disse: que espetáculo vergonhoso, que nem mesmo um albano viria sem pudor. Diante da cidade estão os etruscos e Roma perde sua melhor espada. Por uma pena se preocupam, preocupem-se com Roma. Mas um dos romanos lhe respondeu: Roma tem muitas espadas, nenhuma é em demasia. Nenhum romano é mais do que Roma, ou Roma não existe. E um outro romano apontou com os dedos em direção ao inimigo e disse: duas vezes poderoso é o etrusco, se Roma estiver dividida por opiniões contrárias, num julgamento fora de hora. Mas o primeiro fundamentou assim a sua opinião: conversas mal conversadas pesam sobre o braço que impunha a espada. Discordância encoberta torna as fileiras de combate inseguras. Os lictores então separaram pela segunda vez o abraço dos Horácios. E todos os romanos se armaram, cada qual com a sua espada. Aquele que carregava o louro e aquele que carregava o machado, cada qual com a sua espada. De forma que agora a esquerda segurava o louro ou o machado, mas a espada à direita. Os próprios lictores largaram por um instante as insígnias do seu posto e enfiaram o cinto, cada qual a sua espada, e pegaram novamente na mão o chicote e o machado. E o Horácio também abaixou para apanhar a sua espada, aquela cheia de sangue que estava na poeira. Mas os lictores o impediram com o chicote e o machado. E o pai do Horácio também apanhou a sua espada e ergueu com a esquerda aquela cheia de sangue do vencedor. E era um assassino. Mas os lictores também o impediram. E os vigias foram reforçados nos quatro portões da cidade. E só então prosseguiu o julgamento à espera do inimigo. Aquele que carregava o louro disse: seu mérito apaga sua culpa. Bom, aquele que carregava o machado disse: sua culpa apaga seu mérito. Aquele que carregava o louro perguntou: o vencedor deve ser executado? Bom, aquele que carregava o machado perguntou: o assassino deve ser honrado? Aquele que carregava o louro disse: se o assassino for executado, será executado o vencedor. Aquele que carregava o machado disse: se o vencedor for honrado, será honrado um assassino. E o povo olhou para o autor, único, indivisível de atos tão diversos, e silenciou. E aquele que carregava o louro e aquele que carregava o machado perguntaram: bem, se um não pode ser feito sem o outro, que o torna desfeito, porque o vencedor assassino e o assassino vencedor são um homem só, indivisível, então não devemos fazer nenhum dos dois para que haja uma vitória a assassinato? Mas nenhum vencedor assassino? E o vencedor assassino será chamado ninguém? E o povo então respondeu a uma só voz: mas o pai do Horácio silenciou. Ali está o vencedor, seu nome Horácio. Ali está o assassino, seu nome Horácio. Há muitos homens num só homem. Um deles venceu por Roma no duelo. O outro matou sua irmã sem necessidade. Ah,
cada um o seu. Ao vencedor, o louro. Ao assassino, o machado. E o Horácio foi coroado com o louro. E aquele que carregava o louro ergueu sua espada com o braço estendido e honrou o vencedor. Os vitores largaram das mãos o chicote e o machado e apanharam do chão a espada. Aquela espada, duas vezes cheia de sangue, com sangues diferentes, que estava na poeira. E a entregaram ao vencedor. E o Horácio, com a testa coroada, ergueu sua espada para que fosse visível para todos os romanos. Aquela espada, duas vezes cheia de sangue, com sangues diferentes. E aquele que carregava o machado, largou das mãos o machado. E todos os romanos, todos, ergueram suas espadas por um tempo de 3 batidas no coração e honraram o vencedor. Os victores enfiaram novamente as suas espadas no cinto, tiraram a espada do vencedor das mãos do assassino e a jogaram na poeira. E aquele que carregava o machado arrancou da testa do assassino o louro com o qual o vencedor havia sido coroado e o devolveu na mão daquele que carregava o louro. E jogou sobre a cabeça do Horácio o pano da cor da noite, dentro da qual ele fora condenado a entrar porque havia matado um ser humano sem necessidade. E todos os romanos, todos, enfiaram cada qual a sua espada na bainha, para que não participassem as armas com as quais o vencedor havia sido honrado da execução do assassino. E os vigias, nos 4 portões da cidade, à espera do inimigo, não cobriram suas espadas. E os cortes dos machados ficaram descobertos. E a espada do vencedor, cheia de sangue, na poeira. E o pai do Horácio disse: esse é o meu último. Matem a mim por ele. Mas o povo respondeu a uma só voz: nenhum homem é outro homem. E Horácio foi executado com um machado, sendo que o sangue caiu sobre a terra. E aquele que carregava o louro, novamente na mão, o louro do vencedor, amarrotado agora, porque havia sido arrancado da testa do assassino, perguntou ao povo: o que deve acontecer ao cadáver do vencedor? E o povo respondeu a uma só voz: o cadáver do vencedor deve receber o seu périto sobre os escudos da tropa, salvo por sua espada. E eles reuniram aquilo que já não podia mais ser conciliado, a cabeça do assassino com o corpo do assassino, separados um do outro pelo machado de execução, sangrando ambos agora como cadáver do vencedor, sobre os escudos da tropa, salvo por sua espada, e colocaram na sua mão a espada cheia de sangue e poeira, e colocaram sobre ele as espadas nuas, indicando que nada deveria ferir o cadáver do Horácio, nem o tempo, nem a neve, nem a chuva, nem o esquecimento. E ficaram todos de luto, com o rosto encoberto. Mas os vigias, nos 4 portões da cidade, à espera do inimigo, não cobriram seus rostos. E aquele que carregava o machado, novamente na mão, um machado de execução, sobre o qual o sangue do vencedor ainda não havia secado, perguntou ao povo: o que deve acontecer ao cadáver do assassino? E o povo respondeu também a uma só voz, mas o último Horácio silenciou: o cadáver do assassino deve ser entregue aos cães para que o rasguem, para que nada dele permaneça. Ele que matou um ser humano sem necessidade. E o último Horácio, no semblante já duas vezes a marca da lágrima, disse:
O vencedor está morto. Aquele que não poderá ser esquecido enquanto Roma reinar sobre algo. Esqueça um assassino assim como eu me esqueci. Eu, o primeiro prejudicado. Mas um dos romanos lhe respondeu: mais tempo do que Roma reinar sobre algo, não será possível esquecer Roma e o exemplo que ele deu ou não deu. Pois exemplo pela metade não é exemplo. Aquilo que não é feito por inteiro até o fim verdadeiro volta para o nada nas rédeas do tempo, em passos de caranguejo. E tiraram o louro de sua testa. E um dos romanos se inclinou diante do cadáver e disse: permita, vencedor, que quebremos de sua mão, que nada mais sente, a espada que está sendo requisitada. E um outro romano cuspiu sobre o cadáver e disse: assassino, devolve a espada. E quebraram a espada de sua mão, pois a mão, enrijecida pela morte, havia se fechado em volta da maçã do punho da espada, de forma que foi preciso quebrar os dedos do Horácio para que ele devolvesse a espada, com a qual ele havia vencido por Roma uma vez. E uma vez não por Roma. Cheia de sangue em demasia, o que ele podia muito bem ter melhor usado, o que ele havia bem usado. E uma vez, não havia usado bem. E o cadáver do Horácio, dividido pelo machado de execução, foi entregue aos cães para que o estraçalhassem, para que nada dele sobrasse. Ele, que havia matado um ser humano sem necessidade, ou por quase nada. Por fim, um dos romanos perguntou aos outros romanos: como deve ser chamado Horácio pela posteridade? E o povo respondeu a uma só voz: ele deve ser chamado o vencedor sobre algo, o assassino da sua irmã. No mesmo fôlego, sua culpa e seu mérito. E quem mencionar seu mérito e não mencionar sua culpa, este deve morar com os cães, como um cão. E quem mencionar sua culpa e não mencionar seu mérito, esse também deve morar com os cães. Mas quem mencionar seu mérito em um momento e sua culpa em outro momento, falando da mesma boca em momentos diferentes, de formas diferentes, a este deve ser arrancada a língua. Pois as palavras devem permanecer puras. Pois assim como uma espada pode ser quebrada, um homem também pode ser quebrado. Mas as palavras caem na agitação do mundo, irrecuperáveis, tornando as coisas reconhecíveis ou irreconhecíveis. Mortal para o homem é aquilo que é irreconhecível. Assim estabeleceram os romanos e foram novamente cada qual para o seu trabalho. A mão ao lado do arado, martelo, sovelo, estilete, a máscara e a espada.